Início de combate, primeiro round. Final do primeiro round. Próxima luta, Bruno Conceição de Santa Catarina, corner vermelho, Anderson Parizon de Santa Catarina, corner azul. Preparando a luta, Juliano Melo de Santa Catarina, corner vermelho, Leonai Gutenberg de Santa Catarina, corner azul. Preparando a luta, Kelvin Moraes do Rio Grande do Sul, corner vermelho, William Clau, Santa Catarina, corner azul. Preparando a luta, Gibson Silva, Rio Grande do Sul, corner vermelho, Ana da Base, Santa Catarina, corner azul. Segundos fora. E segundo.
Cláudia. Segundos fora. Início do terceiro e último quarto. Deixa a boca no chão. Atenção, os atletas Elias Velasco, Mato Grosso do Sul. Elias Velasco, Mato Grosso do Sul. João Luiz Diogo, São Paulo. Orandes Correia, Santa Catarina.